tranquilo, então, na 36. Jesus te abençoe, meu filho. Jesus te abençoe, pelo amor de Jesus.
novo, pelo amor de Deus, não me coço. Esse vento, hein? Hoje foi demais. Começa a noite, avião tudo que tem lugar. Só pra ter ouvido que eu tinha lotão, o raio do Confonso. Livro 090, passando agora 7,5, passando 45. Nosso nome todo é 1705, para 45. Só pra ter ouvido que eu tinha lotão, o raio do Confonso. Bom, vai dar, meu treino, condição de ouvir, vai. Nossa, porzinho complicado. Vamos pôr duas vezes, vamos pousar agora. Vamos pôr duas vezes, vai pousar agora. Quer ver? Já era pra ter pousado até a minuto, eu falei pôr duas vezes. Foi, pousou de novo. Hein? Foi. Agora vai, agora vai. Definitivamente vai. Estou só aguardando a resposta dele no solo. Mais uns 3 minutinhos de volta e a fúria acaba. Mas saiu aí, querido? Saiu, chamou, daquela que você me chamou para falar comigo, eu tava falando. Ah. Já não, deixa aquele ali mesmo ali. Fazer lá, né? É. Tira a foto dele. Já. É. Jesus, todo no solo, pelo amor de Deus. Agora.
O repórter no solo, meu filho. Que dia hoje aí, tem? Milagre, até que enfim, a Azul da 788 está no solo, pousou às 13 horas e 57 minutos, a Azul da 788.